Brando, está llegando desde Brasil al balneario municipal. Bienvenido, Brando. Gracias. ¿Todo bien, secretario? ¿Cómo está? Alejandro. Hola, Alejandro, ¿cómo está? ¿Desde dónde iniciaste esta travesía, Brando? Yo iniciei esta travesía no día 12 de junio. Amanhã completo 5 meses no río Cuiabá, en Cuiabá. Es no Brasil Central. Cuiabá es la capital da provincia de Mato Grosso. No centro do Brasil, onde se divide as águas da Amazônia e as águas da Bacia do Prata. É a primeira cidade mais arriba da Bacia del Prata. É um sonho já de 3 anos que planejo essa viagem. E então decidi... Quantos quilômetros? Dijiste, 2.700? Até cá, cerca de 2.700 quilômetros, 2.680. El destino? E o destino? Destino é Buenos Aires, o Rio del Plata, né? Este é o destino final. Tenho agora aproximadamente 790, 780, 800 quilômetros até Buenos Aires. Este é o último percurso de uma viagem, uma jornada muito longa. Quantos quilômetros por dia é isso? Em média, depende do clima, do vento, em média 40, 35. Agora no Rio Paraná corre mais rápido, né? Então está uma média de 45 quilômetros por dia. No Rio Paraguai, um pouco mais lento, porque a corrente do Rio Paraguai é lento. No primeiro trecho de lá viagem, os primeiros 1.000 quilômetros, que é o Pantanal brasileiro, não tem corrente alguma. Aí sim era 25, 30 quilômetros por dia apenas, né? Bueno, de todas estas diferencias del río, conociste el corriente. Ahora, ¿qué te parece el agua acá? Hermoso, na água limpa. A cidade também muito hermosa, incrível. Conheci muitas cidades... de forma crua, direta, que não imaginava que são tão incríveis. E conhecendo a Argentina da forma mais crua, achei incrível a cidade de Esquina, uma cidade muito hermosa, turística, muito bela. Sos periodista, decías, qual é o objetivo de unir este, de realizar este recorrido? Primeiro mostrar para uma comunidade muito grande de caiaquistas do mundo todo que esta é a melhor rota turística, melhor ruta turística para caiaque do mundo. Não tenho dúvidas alguma. É histórica, as águas da Bacia del Plata, do Rio Paraná, do Rio Paraguai, se fundem na história dos nossos países, da Argentina, do Paraguai, do Uruguai e do Brasil. Parte de quem somos hoje está ligada a essas águas, a esse curso. Por acá passavam exploradores, por acá se travou guerras e por acá se construiu os nossos países, por esses rios, por essas águas. E sempre tive o sonho, como caiaquista, de descer essas águas e conhecer de forma direta. Também, é claro, escrever um pouco da história dessas águas e de como se formou tudo isso. E caiaquistas do mundo estão mirando os vídeos no YouTube e perguntando: oh, que rota incrível, turística, como a Rota 66, 66 nos Estados Unidos. Esta é para os caiaquistas do mundo todo a mais hermosa e mais histórica, sem dúvidas. ¿Tuviste acompañamiento de otros fanáticos del kayak, fans del kayak durante el recorrido? Sí, en algunos kilómetros. Sí, en un trecho, un pequeño trecho no Brasil, 3 días por un señor de 60 años. Y kayakistas de Asunción desceram conmigo 2 días en Puerto Olivares, 50 kilómetros arriba de Asunción. 2 días até Asunción, me acompañaron más de 15 kayakistas. Y también kayakistas del Chaco argentino, de Barranquera. 10 ou 12 caiaquistas também me acompanharam por um dia. Foi incrível remar com os caiaquistas. Bueno, mostrando um pouquinho como é isso. Tiene pedales. Uma bagunça, não está muito organizado, não? Mas este é um caiaque, é uma plataforma de pesca, na verdade. Não é um caiaque muito hidrodinâmico, como aqueles caiaques cerrados, mas ele aguenta muito peso, para 200 quilos, né? Então carrego acá uma bateria de 70 amperes, com uma placa solar para carregar essa bateria. Todo o equipamento de camping, carpa, alimentação. E é um caiaque que trabalha nos braços e nas pernas também, né? Porque é possível pedalar e tens uma relação de 1:14 e assim mantengo uma velocidade de 4, 4,5, no máximo 5. Acá guardo a alimentação. Tá, uma bagunça, um pouco de alimentação. Aqui dentro também tens saco de dormir, as outras coisas. E é isso, é uma plataforma, uma casa flutuante. Bueno, seguramente que acá va a ser bien recibido en Esquina. Está el Mundial, hay una rivalidad, pero a pesar de eso, somos amigos. Sí, fomos. ¿No vas a poder ver el Mundial? Brasil y Argentina, teve parcerías incríveis ao longo da história
da construção dos nossos países, né? A rivalidade esportiva faz parte, inclusive, da nossa cultura, né? O argentino é muito competitivo, o brasileiro também é muito competitivo. Tanto é que fui remar com caiaquistas argentinos, não me deixaram passar adelante, me deixaram sempre para trás, não? Sempre competitivos, né? Mas bueno, é isso que transforma o nosso espírito, né? Como podem seguir-te, aqueles fanáticos, redes sociais, Instagram, sí, onde cargas? No YouTube, no YouTube, meu canal no YouTube é Evandro Mato Grosso, Mato Grosso tudo junto, com dois S's, Evandro Mato Grosso, e no Instagram também, Evandro Mato Grosso.